Black Myth Wukong ganhou previews onde as pessoas jogaram ele por 2 horas. E, caras, eu vou falar pra vocês que eu vi que a maioria está extremamente animada com esse jogo. E parece que realmente ele é tudo isso. E mostra que, sim, esse jogo é real, é jogável. E as pessoas jogaram por 2 horas ele. Então a gente vai comentar um pouquinho sobre tudo que foi falado, mostrado. Como é que funciona o combate, a gameplay dele e tudo mais. Então, antes de mais nada, deixa aquele seu likezão, se inscreve aí no canal e vem comigo pro vídeo. Este vídeo é oferecido pela Global Cards. Os melhores games e gift cards para Xbox você só encontra aqui. Se você quer gift cards com 5% de desconto, por exemplo, de Xbox, você consegue aqui. Diversos jogos também com desconto na Global Cards tem. E também você pode conseguir o seu Game Pass Ultimate aqui na Global Cards. Então, clica aqui na descrição e vá conhecer a loja imediatamente. Bem, os visuais do Black Myth Wukong é uma coisa que chama muito a nossa atenção. Ele tá muito bonito, é um jogo que está sendo desenvolvido na Unreal Engine 5. E a gente tem uma coisa que chama muita atenção além dos gráficos, que é o estilo, talvez artístico do game, né? Porque a gente consegue ver que sempre que ele é mostrado, são muitos chefes, e chefes de variados tipos e tamanhos. Isso é muito legal. Agora com essa gameplay, eu pude ver um chefe tipo sapo, um outro chefe ali, tipo um lobo, né? E um outro que é um chefão cabeçudo lá, que isso aí já foi mostrado. Mas toda hora a gente olha, parece que são chefes novos, chefes criativos, chefes diferentes, né? E nesta gameplay, muitos ali das pessoas que jogaram falaram que eles encontraram uma variedade muito grande de chefes dentro de um período de 2 horas que eles jogaram. Então a gente pode ver que temos sim muitos chefes interessantes, muitos chefes diferentes, criativos, com uma imaginação daquelas que de viajar muito, que é algo que eu acho maravilhoso, né? Então isso aqui pra mim é um ponto muito alto do game, essa variedade que o jogo aparenta mostrar de inimigos e chefes, né? Enquanto você explora. Inclusive existem chefes aí que são chefes escondidos, né? Chefes ali opcionais que você encontra. As próprias pessoas que jogaram ali falaram que encontraram uma espécie de dragão que fica atrás de uma cachoeira, onde eles não conseguiram derrotar aquele dragão e precisaram ali pensar em voltar depois. Então sim, temos inimigos e chefes muito legais aqui no game, que eu acho que é um ponto que chama muito a minha atenção. Mas vamos falar um pouquinho do combate do Black Myth Wukong e como ele funciona. O jogo tem uma barra de vida, estamina e mana. Então a gente tem ataques, que gastam essa barra de estamina, a esquiva. Temos magias, que a gente ganha e desbloqueia com personagens. A gente tem árvore de habilidades pra isso, pra fazer upgrades e melhorar o personagem no geral. Uma característica do jogo é que não existe defesa nele, tá? Você não pode defender. Então você só pode se esquivar, e você é recompensado por isso, tá? Você pode fazer uma esquiva perfeita, que é em cima da hora ali, onde você ganha barras de foco, e isso é utilizado pra você preencher uma barra onde você vai dar um golpezão no inimigo e causar muito dano. É quase como quebrar a postura do inimigo, só que em forma de habilidade, onde você apenas utiliza isso. Você não precisa bater no inimigo pra isso. Você pode esquivar 3 vezes seguidas rápido, mas o personagem meio que ganha um cooldown, que fica ali escondido, né? Você desviou 3 vezes, você ficar tentando desviar de novo, o seu personagem não vai desviar, porque é como se fosse uma punição pra você desviar tão rápido ali essas 3 vezes. Então você não consegue ficar spamando ali esquiva muito tranquilamente. Em relação à esquiva, vendo vários gameplays aqui, me parece uma esquiva muito bem responsiva, muito bem fluida. Eu vejo as pessoas conseguindo esquivar muito bem em cima da hora. Então parece que tem um feedback muito bom de esquiva. Vamos torcer pra isso ser realidade, né? Então você tem muito esse elemento da esquiva e é recompensado por utilizá-la. As árvores de habilidade também a gente consegue evoluir ela, e ela funciona como Sekiro, alguns compararam, você derrota boss, você ganha coisas e itens pra você fazer upgrade, tem uma espécie de barra também, que ela vai enchendo, e que ela se converte tipo em level, em ponto, e quando você morre no jogo, você diminui um pouco dessa barra, só que quando essa barra, né, ela completa, você ganha um ponto, e aí quando você morre ela não pode diminuir mais, né, é o que já vi em alguns jogos inclusive, né. Temos também as magias que consomem esta barra de mana, né, são várias magias que o macaquinho Tio tem, né, que faz parte da história ali, né, do conto que ele é baseado. Temos as posturas, existem 3 posturas que mudam o moveset no jogo total, eles conseguiram 2 posturas, uma que você começa com ela e outra que você ganha no level 5, uma delas, por exemplo, te ajuda mais se você for agressivo, né, e pode mudar, por exemplo, alguns combos do personagem. Existem as transformações também desse personagem, onde ele se transforma tipo em fera, e a gente consegue ver uma e muda também o moveset dele, ele vai pra cima, ataca, ele fica bem forte, bem poderoso. Então transformações são algo que faz parte também do conjunto de habilidades do personagem do game.
Você pode, por exemplo, uma das habilidades do personagem é você subir no bastão, que a gente já viu, né? Então você fica ali em cima do bastão e os inimigos vão errar os ataques em você. É como se você estivesse no alto, né? E os inimigos batem no chão e não te acertam. Só que isso vai derrubando a sua barra de estamina, então você não consegue ficar infinito ali em cima. Então você meio que tem uma certa punição por você utilizar essa habilidade, ao mesmo tempo que ela pode ser muito útil em diversos tipos de combates diferentes no jogo. O jogo me lembra muito Sekiro em alguns pontos, né? Essa questão do level up, de você ali, né, ganhar umas habilidades, você ter árvores de habilidade, né? O que leva ele bem pra um action RPG, ou mais um action mesmo, do que um RPGzão, né? E a gente tem também os templos no game. Os templos servem pra você, né, descansar, evoluir o personagem. Eu acredito que os inimigos renascem quando você vai nesses templos, né? Os inimigos comuns devem renascer. E você pode fazer fast travel entre esses templos, né? E isso meio que cai nessa questão dos chefes secretos. Que você tem um chefe secreto ali que você não consegue ir, beleza, você vai, explora o jogo, avança. Tu volta ali depois, né? Você tem o fast travel totalmente à sua disposição pra poder fazer isso. Foi falado também da questão da dificuldade, né? Tem alguns inimigos bem difíceis, que requer que você tenha muita paciência, você vai ter que aprender o inimigo, então parece ser um jogo com uma dificuldade um tanto elevada. Esse boss secreto aí, que é um dragão inclusive, que eu acho que até apareceu já no Xyzer, se for o dragão que eu tô pensando, é um boss que foi difícil ali, teve pessoas que falaram, ah, eu desbloqueei o boss e voltei depois, porque ele tinha uma dificuldade elevada aí no game, né? Além disso, alguns disseram que vão ter sidequests dentro do jogo e que o estilo de progressão do mapa ele é algo mais linear. Então ele não é um jogo de mundo aberto e nem tudo que mostra nem chega a ser um jogo de mundo semi-aberto. Ele é um jogo mais linear, né? Ele me passou, cara, uma vibe muito Sekiro, na minha opinião. Tá? O estilo dele é meio Sekiro, que ele fica naquela margem, né? Ele puxa algumas coisas do Souls, que os inimigos dão respawn quando você cura, né? Você tem a barrinha ali que dá um level up em você, aí tem as árvores de habilidades. Não tem ali aquela questão de você tem atributos, você não tem isso, são árvores de habilidade. Então ele vai ali pra um jogo mais de ação, mas com alguns elementos Souls. Ele fica meio que nessa linha tênue aí, né? Aí dá pra considerar ele meio Souls-like alguns, ou você pode considerar ele algo mais action ali, né? Mas ele bebe um pouco da fonte do Souls, ao que a gente vê em algumas mecânicas, um combate bem cadenciado, com você gerenciar sua barra de estamina, né? Só não tem os parries do Sekiro, que é algo muito característico, eu achei que ele ficaria muito parecido, mas que aqui é um jogo baseado 100% em esquiva, o que também é algo que eu achei muito interessante e legal de ver como é que vai funcionar. Mas no geral, o Black Myth ele me parece um jogo muito criativo em tudo, né? Ele tá muito bonito no gráfico, os chefes parecem muito legais, variados, as habilidades do personagem parecem divertidas, né? Você subir no bastão ali pra esquivar, você acertar o inimigo com a força, né? Você utilizar o bastão, pode utilizar ele girando ali pra você refletir algumas coisas, inclusive, né? Então tem muita habilidade, muita coisa que ainda a gente só vai descobrir quando a gente for jogar o jogo, mas que ela me parece muito criativa, né? A maioria das pessoas que jogaram falaram com muito entusiasmo do game, o que alguns até cogitaram ele aparecer no GOT, no Game of the Year, o que será algo muito legal de ver, muito interessante ver esse jogo aparecer lá no Game of the Year, porque ele pode ser um jogo muito legal. Meu nível de animação pra esse jogo aumentou mais ainda, porque vendo várias pessoas jogando por um tempo considerável, 2 horas, e ficarem muito animadas com isso, pra mim acende um sinal verde ali pra gente falar, ó, isso aqui parece estar bem bacana. Mas enfim, vamos esperar o jogo sair, né? E eu estou animado. Depois dessa DLC do Elden Ring que a gente vai ter, ele vai se tornar o meu próximo hype desse ano ainda, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô. Até a próxima e tchau, tchau.